Ai, Lara, eu queria tanto que tivesse tido aula hoje, porque mesmo assim a gente acorda cedo e não tem nada para fazer em casa. E se a gente podia cuidar dos bebês? Não, pensei em algo muito mais legal. E se a gente virasse bebê hoje o dia inteiro? Ai, que legal, vamos, mas a gente tem que avisar a mamãe isso, né? É, porque daí ela tem que fazer as coisas de bebê com a gente também. Ô, mamãe! Oi, meninas! Que foi? Já acordaram? Sim, mamãe, mesmo sem aula, a gente não consegue dormir até mais tarde. Então, vamos lá tomar café? Lembra uma vez, mamãe, que a gente brincou de ser bebezinho por um dia? Então, a gente queria brincar disso de novo, só que aí você precisa ajudar a gente. Ai, que legal essa ideia de vocês. Então, já sei, espera aí. Eu já vou levar chupeta pra elas usarem, porque neném fica de chupeta, né? Como vocês são bebezinhas, toma aqui uma chupetinha. Agora as duas fiquem aí deitadinhas bonitinhas, assistindo o desenho da princesinha Sofia. Que a mamãe vai lá fazer o tetê de vocês duas. A gente agora tem mais dois neném em casa, né? Olha, Manu. Só que o leite eu não vou conseguir fazer do jeito que eu faço dos bebês, porque senão elas não vão querer tomar, né? Então, ó, a Manuzinha toma com Nescau. Vou fazer nessa daqui pra ela. E a Lala, ela gosta com Toddy. Opa, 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 senhoritas, eu tô ouvindo vocês falarem. Bebês não falam não, hein? Isso mesmo, agora sim virou nenenzinho. Tola lá o seu, Tetê, e o seu, Manu. Oi, Lala, o que você quer? Tá com fome ainda? Dudu dadá. De manhã, neném também pode comer mais uma coisinha. Mas eu não vou contar pra vocês agora, porque eu não fico contando pros neném o que eles vão comer. Então vamos lá pro tapetinho brincar, né, com os brinquedinhos de neném e eu já vou levar pra vocês. Pronto, minhas bebezinhas estão aqui no tapete. A mamãe vai pegar os brinquedinhos. Deixa eu ver aqui dentro do baú o que, que tem pra nenenzinho brincar. Não tem muita coisa. Elas não gostam muito, né? Elas gostam de brincar de boneca, de neném, de Barbie, essas coisas, né? Mas, nenenzinho não curte muito. Eu posso até levar uma bonequinha ou outra, mas é mais a questão de chocalho, né? Essas coisinhas. Que eu não estou achando nenhum. Ó, achei esse da galinha pintadinha. Não sei se eu levo. Tem que ser bonequinha pequenininha, né? Que mais? Eu vou levar um carrinho também, que ninguém gosta. Olha aqui tudo que a mamãe trouxe pra vocês brincarem. Isso, fica aí brincando que eu vou pegar alguma coisa pro neném comer. Bom, gente, o que eu vou dar pra elas vai ser banana. Só que pra nenenzinho eu vou dar amassadinho, já que elas são nenenzinhas, né? E eu tenho certeza que elas vão odiar. Mas é gostoso, gente. Eu como amassadinha com leite ninho. Mas pra elas eu vou dar pura amassadinha. Que é o jeito que geralmente as pessoas dão pra beber, né? Prontinho, meninas, a mamãe trouxe bananinha amassada pra vocês. Gugu dadá não. Gugu dadá sim. Olha o aviãozinho. Uou. Que delícia, mamãe. Olha o aviãozinho. Uou. Gostoso, né, meu bem? Vamos mais um pouquinho. Não. Vai, meu amor, mais um pouquinho. Não.
E você, Lala? Vamos mais um pouquinho? Não, também? Mais um pouquinho? Não? Tá bom. Mas pelo menos comeu, né? Continuem brincando aí que a mamãe agora vai fazer almoço. Ô, Lara, vou falar baixinho pra mamãe não escutar. Mas eu cansei de ficar sentada aqui. Mas a gente não pode andar. Então vamos sair, sei lá, engatinhando e procurando alguma coisa pra fazer. Ai, pode ser, pode ser. Meninas, meninas, não estão conversando não, né? Neném não conversa. Vai subindo aí, Lara, que eu vou fechando aqui a porta. Bom, gente, tem arroz pronto, mas eu não vou dar pra elas, não. Eu vou dar só um purezinho, que é mais molinho, né? Pra neném comer, porque neném não tem dente. Vou deixar aqui e vou lá buscar os bebês, né? Oxi! Cadê meus bebezinhos? Tá só os brinquedos? Sumiram? Será que desistiram? Bebezinhos! Bebezinhos! Oi, Preta, as meninas estão aí no quarto? Então, eu tô ouvindo umas risadas aqui do quarto da vovô. Será que estão aqui? Ué, mocinhas, vocês desistiram da brincadeira de ser nenenzinho? Neném não pula na cama. Dá. Dá. Ai, essas nenenzinhas estão espertas demais, viu? Vamos lá almoçar, vem. Pá. Vocês sabem que é a mamãe que vai dar pra vocês, né? O aviãozinho já trabalhou hoje, então agora vai ser o trem. Tchu-tchu! Que delícia! Tchu-tchu! Olha o trenzinho! Que delícia! Agora um suquinho de laranja. Agora o seu, meu bem. Agora a barriguinha das nenenzinhas tá cheia e agora a gente vai tomar um banhozinho e a gente já volta. Prontinho, gente. Banho tomado das minhas nenenzinhas. Elas estão aqui todas cheirosas. Né, meus nenenzinhos? Né, meus nenenzinhos? E eu vou mostrar pra vocês o look delas, que vai ser bem bebezinho. Né, esse macacão aqui de abelhinha pra Lala. Bem lindo. E esse macacão com esse casaquinho aqui, vermelho, pra Manuzinha. Gente, as minhas nenenzinhas ficaram tão lindas! O que que vocês acharam do look das minhas nenéns? Gente, a Lala combinou muito com essa cor e a Manuzinha com vermelho. Ficou muito lindas! Coloquem aqui nos comentários o que que vocês acharam dessas minhas bebezinhas. Dá. Angu. Agora, as minhas nenenzinhas vão tirar um cochilinho da tarde pós-almoço. Nenê. Sim. Vamos deitar. Bom, gente, coloquei elas deitadinhas aqui pra elas dormirem, mas eu coloquei um desenho, porque senão acho que não vai dar soninho nelas. Bom, gente, minhas menininhas já dormiram. Achei que elas não iam dormir, não, mas acabaram pegando no sono. E eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa brincadeira delas. Não esqueçam de deixar muito like aqui embaixo e se inscrever no canal se ainda não for inscrito. E, gente, eu voltei lá com o meu segundo canal, então eu vou deixar o link aqui no primeiro comentário pra vocês irem lá assistir. É isso, beijos e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!